Então, tio, vamos lá. Estamos aqui com o Tandigel, que vai dar uma entrevista pra gente. Tandigel. Como surgiu o seu apelido, Tandigel? Foi legal no concurso. Oi? No concurso. No concurso, né? É. E o que você acha disso, desse apelido Tandigel? É tão novo. É, né? É tão novo. Certo, mas por que surgiu o seu apelido de Tandigel? Lá no concurso. Aí, pintando Tandigel. É, né? É. Certo. E quantos concursos você já participou? De 5. E o que você achou desse concurso? Você gostou? É que não houve. É, né? É. Certo. O que você ganhou nesse concurso aí? O concurso foi 100 em Joaquim, ganhei 50 em Dani Maria, ganhei 20 em Agostina. Certo. E como? Já teve outras oportunidades de outros concursos em outros lugares já? E o que você achou desse concurso? Foi legal? Foi legal. Certo. Você já é famoso, né? Sou famoso. Isso. Já tem vários vídeos seus na internet, né? É. Inclusive, já tem da reportagem aqui na TV Record, né? TV Record. Certo. Fui fazer a cobertura dos... fazer a cobertura aqui do evento aqui em Altinho, né? Concurso do Mais Feito do Brasil. O Mais Feito do Brasil. Certo. E o que você achou desse concurso todos aí? Muito bom, né? Se tivesse outros concursos em outros lugares, você iria participar também? Ia. Certo. Ia. Já pintou algumas meninas assim por causa da sua forma de ser o homem mais feio do Brasil já? Não. Não? Não. Você tinha falado pra mim que tinha uma mulher que queria te conhecer, é verdade sim? É, tem. Certo. São Caetano. Em São Caetano, né? É. Certo. Se você vai conhecer ela? Não sei. Certo. Não. É isso aí, né? É isso aí. O que você acha dessa forma toda sua aí? É bom. Certo. É, bom e formoso. Tá, né? É. Você já tem uma namorada lá no sítio também, né? Sim, vai, tá quieto. Sim. Como que era o nome dela? É, Pitera. Sim. É. E teve outra também que você namorou com ela, né? Era Rita. Uhum. Tinha Rita também, né? Tinha Rita. Certo. É. Mas por que você separou dela? Mas eu subi. Subindo aqui. É certo. Não me deixei. Sim. Mas quando você estava com ela, era legal? Como que era? Não era legal. Certo. E tem outras meninas que querem te conhecer também, né? É, sou Caetano, tem uma velha. Ela tá bem animada. Certo. O que você acha disso tudo? É claro. Ah, né? É. Quem sabe dessa vez você não casa, né? Quem sabe, né? Não é? Não é sorte, né? É. A sorte é pra quem tiver, né? Não. É isso aí, né? É. E as festas já foi no cabeleiro, não? Só foi uma noite. Certo. Eu vou amanhã. Certo. Cadê a dele? Dá pra escapar algumas meninas lá, gente mesmo? Não, dá pra ver. Certo. É. Certo. Quem é o organizador dos eventos aí do concurso do Mais Feio do Brasil? É de Gastão. Certo. É. Já teve outros eventos em outros lugares já, além daqui de Altinho? Não, só você vem em Altinho, Belém Maria e Agostinho também. Certo. Aí convidou você para outros concursos em outros lugares, outras cidades também? Convidou. Mas só que os outros não querem. É, né? Só querem brincar aqui na rua. Aí vamos fazer aqui na rua mesmo. Certo. É. E quais prêmios você ganhou nesses concursos aí? Você também. Sim. Ganhei 100 aqui em Alpine, ganhei 50 em Belém Maria e 20 em Agretina. Certo. E uma jumenta que você ganhou no desconcurso, né? A jumenta foi para fazer a resenha. Foi a resenha. Eu não tinha enviado, ela estava aí. Entendeu? É, né? Então a jumenta era só combinação para fazer a resenha. Então. É, só fazer a resenha. Certo. A do Piedade vem logo depois. O que você achou do desfile em carro aberto que teve naquele concurso lá que a Record foi fazer a cobertura, né? Achei legal, amor. Foi, né? Foi. Você tava sentindo, né? É. Você ficou famoso, né? Logo, né? Fiquei famoso. Sim, certo. Foi legal os concursos? Foi legal. Foi, né? Foi. Sim. Agora, qual a carne que você gosta, assim, de comida? O que você gosta? Carne de porco, galinha. É? É, galho. Sim, o que mais? Só. Uhum. O docinho, como você gosta de comer ele? Salgado. Ele? É. É. Carne de porco, né? É, carne de porco. Docinho de porco? É. Você gosta? Carne de porco. Certo. Ah,
É bombom, né? Certo. E o que você espera da sua fama? Legal. É, né? É bom. Certo. É. E o desfile, como foi a primeira vez que você subiu no palco para desfilar? A primeira vez? Sim, você subiu. É, subi e... Tchau, galera. Como você fez lá no palco? Mostra pra mim, pra gente, como você fez. Né? Não vi? É. Na primeira vez? Sim. Certo. Tchau, galera. Foi, né? Certo. Tchau, galera. E como que era esse desfile? É só de cueca. Como assim? É só de cueca. Só de cuecão, né? Tá. Isso. Você ficou com vergonha quando você ficou de cueca naquela multidão lá? Não, fiquei legal. Não. Assim, era um monte de participantes. Quantos tinha pra competir com você lá no desfile? Parece que era nove pessoas. Certo. Aqui era nove. E você conseguiu vencer os nove e ganhou em primeiro lugar. Foi em primeiro lugar. O que você achou quando ela chamou o seu nome? Tony Gel! Foi. O vencedor é Tony Gel. O que você achou? Achei bom. Foi, né? Aí você ganhou R$100 e um certificado de feiura, né? De jumento feito no Brasil. Foi. E uma jumenta que era pra fazer resenha, né? Na cidade. Fazer resenha de jumento. E o nome da jumenta era Piedade. É, né? É a jumenta Piedade, né? É. Certo. Então foi muito legal, né? Foi legal. Certo. E você gostou? Tá gostando de toda essa fama sua aí? Da resenha, tudo? Tô, da resenha, fama. É, né? É. E dinheiro no bolso, né? E dinheiro no bolso, né? Certo. É. Uhum. É isso aí, né? E... É. Deixa eu ver. E daquele vídeo que o Tatiano fez de você? Achei legal. Foi? Foi. Você dançou até pra canastar, não é? Foi, dancei. Certo. Forrozinho pra canastar, né? É, forrozinho. Vou dançar. Foi, né? Foi. Você mostrou a casa pra eles, né? Foi muito a casa. O fogão de cozinhar feijão, o que mais? Coisinhos. É? Foi. Dois de quê? De boico. Certo. O guarda-roupa. Foi, né? Foi. O guarda-roupa e o jeito como você dormia na casa. É, né? A mesa. Certo. Você achou legal quando eles foram lá entrevistar você? Achei legal. Foi, né? Foi. Eles pegaram você de cueca na casa tomando banho, né? Foi. Você... Certo. Você sabia que eles vinham, não? Sabia não. Eu tava tomando banho, né? Foi, né? Foi. Aí tá, tu. Acho que falou com ele e foi. Ah. Certo. Então é isso aí, né? Então você fez um monte de resenha, né? Tem fama também, né? Tem fama. O nome mais feio do Brasil. É, o mais feio do Brasil. Aham. Certo. E você acha legal tudo isso aí? Achei legal. É. É divertido, né? É divertido. É o que eu conhecido. Aham. Né? É. De todo o Brasil. É. E até no mundo, né? Porque como o vídeo tá na internet. É, tá na internet. Como o vídeo tá na internet, você vai ficar conhecido só em Altinho. Vai ficar conhecido no mundo inteiro. Quem tiver no Japão, por exemplo, quem tiver no Japão. É. Quem tiver no Japão vai ouvir seu vídeo. Vai. Quem tiver nos Estados Unidos vai ouvir também. Vai assistir também. Vai. Quem tiver no Japão, Estados Unidos, Inglaterra, Miami, entendeu? Nova York. Vai. O Brasil inteiro, o mundo inteiro vai conhecer você. Pessoas que você nem conhece, te conhece. Por causa da sua fama. O que você acha disso tudo? Eu acho famoso. Você acha legal, né? É, famoso, acho legal. Certo. Olha aí, tá famoso. O cara é famoso. E o que você acha? Você é feliz por causa da fama? Sou feliz. Certo. Sou. É, isso aí. E a fama... O que você acha da fama, assim? Acho legal. Certo. Então você é o cara mais famoso do Brasil. É. Um dos caras famosos. É. Que tá na internet, tem vários vídeos na internet, né? É. E você é o cara mais feio do Brasil, né? É, tá mais feio do Brasil. E pra você, isso tá bom pra você? Tá. Certo. Você acha legal? Acho legal. Certo. E isso aí, né? Nossa entrevista termina por aqui, né? É. E esperamos ter mais oportunidade de entrevistar você em outras vezes que eu vim aqui. É. Não é? É. E nós entrevistar e coloca mais um, posta mais um vídeo lá, né? É. Lá no, na internet, né? É. Tá bom? Então, é um prazer estar com você aqui, né? Todo dia a gente tá com o homem mais feliz do Brasil, né? É. Muito sucesso também na sua carreira, na sua jornada. Muita saúde, muito sucesso. Amém. Muita paz e muito sucesso e muito dinheiro no seu bolso. Muito paz pra você também. Tá bom.